Olá, bom dia. O governo federal libera mais de 2 milhões de reais para Angra dos Reis, no Rio de Janeiro. A cidade é uma das afetadas pelas chuvas no estado. Receita prorroga prazo para a entrega da declaração do imposto de renda. Os contribuintes ganharam mais um mês. O programa Criança Feliz já realizou mais de 60 milhões de visitas familiares. O projeto atende crianças de até 6 anos em situação de risco. Terça-feira, 5 de abril de 2022, o Brasil em dia já está no ar. 8 horas da manhã estamos ao vivo também pelas redes sociais. O governo federal autorizou o repasse de 2 milhões e 400 mil reais para a Angra dos Reis no Rio de Janeiro. E nessa segunda-feira, o presidente Jair Bolsonaro sobrevoou as áreas afetadas pelas fortes chuvas. Vamos conversar ao vivo com a repórter Cláudia Boiunga, que tem mais informações para a gente. Cláudia, bom dia para você. Bom dia, Natália. Isso mesmo. O presidente Jair Bolsonaro mudou a agenda dele aqui no Rio de Janeiro e fez esse sobrevoo de helicóptero pelas áreas mais atingidas pelos temporais do fim de semana em Angra dos Reis. Ele estava acompanhado do governador do Rio, Cláudio Castro. Ele também visitou o bairro de Monsuaba, em Angra, um dos mais atingidos por esses temporais, onde 11 pessoas morreram. Segundo o último balanço do Corpo de Bombeiros, em todo o estado, por conta dessas chuvas intensas do fim de semana um total de 19 pessoas morreram e quatro pessoas ainda estão desaparecidas o governador do Governador do Rio, instituiu um gabinete de crise e vai, junto com o governo federal, fazer a construção de casas populares no município de Angra dos Reis. Esse repasse de 2 milhões e 400 mil reais para Angra do governo federal vai beneficiar cerca de 85 mil pessoas. E hoje, o ministro do Desenvolvimento Regional, Daniel Ferreira, vai visitar Angra dos Reis e paraty para discutir mais. Ações para combater e mitigar os efeitos desses temporais do fim de semana. Natália, volto com você. Obrigada, Cláudia. Um acordo firmado entre o governo federal e a arquidiocese do Rio de Janeiro vai ajudar na preservação da biodiversidade e na diminuição dos impactos ambientais do Parque da Tijuca, onde fica o Corcovado e o Cristo Redentor. Também foi assinado o documento para regularização fundiária de comunidades do Complexo da Maré e do Parque Alegria. Na cerimônia foi assinado um protocolo de intenções entre o Ministério do Meio Ambiente, por meio do Instituto Chico Mendes de Conservação da Biodiversidade, o ICMBio, e a Arquidiocese do Rio de Janeiro. O Cristo Redentor fica dentro de uma unidade de conservação, o Parque Nacional da Tijuca, que tem 40 quilômetros quadrados. A iniciativa tem como objetivo unir ainda mais a vocação ambiental, turística e religiosa de uma das Sete Maravilhas do Mundo Moderno. Um acordo histórico que representa uma solução definitiva. Agora, a Igreja fazendo a gestão do espaço do Cristo Redentor de forma concreta e permanente e, do outro lado, o ICMBio, mantendo sua competência de administrar o parque. É importante renovar aquilo que foi feito há mais de 90 anos, e com as novas situações e novas instituições, nós refazemos também esse espaço de convivência e nossas responsabilidades que aqui existem. Este momento de alegria, de paz, de reencontro também, Bem demonstra na prática que um governo que ajuda, colabora e teme ao seu Deus. Também foi assinado um acordo para regularização fundiária de duas comunidades do Complexo da Maré e de uma área da comunidade do Parque da Alegria, aqui no Rio de Janeiro. O objetivo do governo federal é proporcionar o direito à moradia às famílias. Ao todo, mais de 12 mil famílias de baixa renda serão beneficiadas. O nosso presidente avança com a transferência de riqueza. O governo brasileiro é trilionário. E por que não transferir essas propriedades exatamente para os mais frágeis? E a Receita Federal prorrogou o prazo de entrega da declaração do imposto de renda deste ano. Glauco de Queiroz traz as informações ao vivo para a gente. Glauco, bom dia. Oi, Natália. Bom dia para você e bom dia a todos. Então, o prazo, que antes era até 29 de maio. Passou para. Aliás, o prazo que antes era até 29 de abril passou para 31 de maio. Né? Portanto, os contribuintes que ainda não entregaram a declaração ganharam aí mais um mês. A medida foi publicada no Diário Oficial da União desta terça-feira. O prazo começou lá no dia 7 de março e até ontem a Receita Federal já havia recebido cerca de 11 milhões. De de declarações. A estimativa é que sejam entregues aí no total cerca de 34 milhões de declarações do imposto de renda. Quem não entrega no prazo, né, fica sujeito a multa de 1% ao mês sobre o imposto de renda devido e com valor mínimo de R$ 165,74 e com valor máximo de até 20% do do imposto devido, né? As restituições serão pagas aí de maio a setembro em cinco lotes. Um a cada mês. O preenchimento e a entrega né, podem ser feitos por meio do programa, né, do programa Gerador do Imposto de Renda de 2022, via celular, ou também no computador, ou diretamente no site da Receita, pelo portal ECARC, que é aí o Centro Virtual de Atendimento da Receita. Natália, com você. Obrigada, Glauco. Os produtos apreendidos pela Receita Federal podem ser doados a prefeituras e instituições beneficentes. Cidades afetadas por fortes chuvas já receberam essas doações. Recentemente, a Receita Federal doou nove caminhões com cerca de 100 toneladas de mercadorias apreendidas a mais de 30 mil pessoas atingidas pelas fortes chuvas no norte de Minas Gerais. Várias outras mercadorias que tinham sido apreendidas ainda no decorrer dos anos, inclusive tendo até alguns eletrodomésticos também, né, importados de forma irregular. Então, pessoas que perderam, né, as é, a enchente, né, veio e muitas pessoas perderam tudo. Esses itens foram para a sociedade foram entregues para a prefeitura e a prefeitura fez aí a distribuição para a sociedade ali do Norte de Minas. A Receita Federal também doou este ano 12 toneladas de roupas à população atingida pelas fortes chuvas em Petrópolis, no Rio de Janeiro. Todo esse material, antes de ser doado, passou por um processo de descaracterização. Esses vestuários eles ingressam no país de forma irregular e nós temos, tínhamos que destruí-los né só que a partir do momento que você tira ali aquela marca famosa né o, o símbolo daquela marca famosa do vestuário e tira a etiqueta ele passa a ser um vestuário normal é né, um vestuário como qualquer outro e ele pode ser doado né, para as pessoas carentes Para receber doações a prefeitura precisa entrar em contato com a unidade mais próxima da Receita federal e fazer a solicitação formal Para mais informações acesse o site que aparece aí na sua tela. A pandemia fez com que os brasileiros procurassem os postos de saúde para se vacinar contra o coronavírus. Mas outras doenças continuam circulando entre a população. Algumas já haviam sido erradicadas do país, mas retornaram por causa da baixa cobertura vacinal. Por isso, é preciso ficar atento ao calendário de vacinação. Nesta segunda-feira, o Ministério da Saúde lançou a campanha nacional de vacinação contra a gripe e o sarampo. A previsão é que mais de 76 milhões de pessoas dos grupos considerados prioritários tomem as vacinas contra a gripe e contra o sarampo. A campanha vai até o dia 3 de junho e será realizada em duas etapas. A primeira, que vai até 2 de maio, é destinada a idosos com 60 anos ou mais e trabalhadores da saúde. A segunda etapa tem início no dia 3 de maio e vai até 3 de junho, para crianças de seis meses a menores de 5 anos de idade, grávidas e mulheres após o parto. Povos indígenas, professores, pessoas com comorbidades ou com deficiência permanente, forças de segurança, além de outros públicos. O ministro da Saúde, Marcelo Queiroga, participou do lançamento da campanha em uma unidade básica de saúde no centro de Brasília e vacinou alguns idosos e profissionais de saúde. Há uma queda da cobertura vacinal no mundo todo, isso não é um fenômeno só do Brasil, né? é até uma questão paradoxal. Quando se consegue controlar com mais eficiência, a população se esquece dessas doenças e deixa de buscar é, as vacinas que estão aí disponíveis e são um direito de todos. No total, o governo federal distribuiu 80 milhões de doses de vacinas contra a influenza aos estados e ao Distrito Federal. O imunizante é eficaz contra cepas H1N1, H3N2 e tipo B. O dia de mobilização nacional da campanha está previsto para 30 de abril. Acho muito importante que a fila, a, a, a gripe é uma coisa que mata também, é a coisa que é sempre é prevenção. Tomando a vacina, se precavendo, você vai desafogar os nossos postos de saúde, dando oportunidade para as pessoas com doenças mais graves. Em participação no programa de rádio A Voz do Brasil, o ministro da Saúde ressaltou o desempenho do país na imunização contra a Covid-19 e mostrou que o Brasil é uma referência internacional. A forte campanha de vacinação do Brasil. O que o Brasil fez durante a pandemia da Covid-19 fortaleceu o sistema de saúde, ampliou a capacidade de vigilância e saúde, a vigilância genômica que o Brasil foi escolhido por todos os países da América para representar a América no organismo governamental negociador do novo tratado de pandemias. A Anvisa aprovou o registro definitivo da vacina COVID-19 da empresa Janssen. O imunizante já estava liberado para uso emergencial desde 31 de março do ano passado. As bulas atualizadas da vacina podem ser acessadas no site que aparece aí na tela. Este ano, o programa Criança Feliz superou a marca de 60 milhões de visitas domiciliares. O projeto apoia famílias em situação de risco com foco no desenvolvimento de crianças até 6 anos. O Criança Feliz aparece, oferece assistência social, saúde, educação e promove o desenvolvimento social e cognitivo dos pequeninos. Toda semana o Tiago tem um encontro marcado na casa da Gisele. Na estrutural, que fica a 20 quilômetros de Brasília, vivem famílias de baixa renda. Durante a visita, em que verifica o crescimento da menina Pérola, de um ano e nove meses, Tiago repassa novas orientações e observa o cotidiano do lar. Tem um momento de espaço de escuta né, para essa família, dela se sentir importante, de voltar a sonhar e de voltar a acreditar né, que, que pode dar certo, que as desigualdades realmente podem ser... Reduzidas, né? O programa atende crianças de até 3 anos de famílias do cadastro único. Crianças até 6 anos que perderam algum responsável durante a pandemia de Covid-19. Crianças de até 6 anos de famílias beneficiárias do BPC. Ou aquelas afastadas do convívio familiar por medida protetiva. 3.027 municípios participam do programa, que oferece estímulo motor, sensorial, afetivo e de linguagem até os seis anos de idade, a chamada Primeira Infância. A meta do governo é oferecer aos brasileirinhos em situação de risco um crescimento físico e social, mais tranquilo e saudável. Isso vai evitar é, gravidez precoce, é, criminalidade, evasão escolar, vai nos trazer jovens, uma geração de crianças e jovens com todo o potencial para aprendizagem. A mãe da Pérola conta que ela vem adoecendo menos e se desenvolvendo melhor após as visitas domiciliares. A coordenação motora dela melhorou bastante e a fala também. Coisas que ela não falava que agora ela fala, como mamãe, papai. O programa Criança Feliz já fez mais de 60 milhões de visitas. Foram mais de 1 milhão e 330 mil famílias atendidas. Crianças como a Pérola estão no principal grupo atendido, mas gestantes também recebem as orientações. É a quebra do ciclo de pobreza. A gente acredita que aí está o segredo. Do investimento na primeira infância. Eu espero que a Pérola é que ela cresça, estude, faça sua faculdade, né? termine seus estudos e tenha um bom emprego, até para ter uma vida melhor do que a que eu tive. Né? Verdade. E a gente fica por aqui, uma ótima terça-feira para você. A gente se vê amanhã. Até lá.